gosto de frango. Não, não, com café. Motos? Não tem motos? Do rabo. Mota. Ups. Não te rias. Oh, porreira. Tanques e motas. Tanques e motas. Isso vai ser porreira. Oh my God. It's fine. Isso vai ser interessante. Eu não quero fazer isso agora. Oh, meu Deus. Se eu quiser fazer isso, vou tentar tudo primeiro. Não quero fazer tudo para nada. Pintar isto, coisa não me interessa. Eu não quero seguir os marcos. Quero pintar. Pintado. E tudo aqui lá em cima. O que eu queria enfeitar aí? Isto não foi muito esperto na minha parte. Olha lá, tô. Salta, tô. Correr lá para cima. Muito bom. Batuteiro. Vem, estás no market. Muito bom. Cria de câmara. Enganou-me. Oh, claro.
tá aquilo. Nada. Não sei se vê. Oh! Onde é que está? Posso mudar os pneus? Não posso mudar os pneus. Como é que eu esqueci de tudo? Impossível a Catarina. Por aqui? Eu não quero ir por aqui, quero ir por aqui. Tem que ir vida. Ah, que é isso? Não sei o que é saltar. Árvore. Parede. Posso pintar a parede? Amarelo. Onde é esse? Ah, são os picos. Cama, vira para os picos. Três. Câmara. Não. Lá para cima, acontece o prédio. Deito, prédio. Verde. Fiz amarelo e azul. Amarelo, já escutas. Está para aqui. Está no vermelho. Ok, azul. Olha o azul.
baixo. Posso pintar isto? Posso pintar isto? Está tudo sujo. Vamos a pintar. Está ali. Cai nos picos. Quero que não precise olhar para cima. Não está tão pintado. Sim, não consigo ver. Está tudo mal. Agora é que estranho. Existe muito de chegar. Se parece difícil. Mas eu não dou. Salta. Como é que eu vou para cima agora? Não é assim. Vira a câmera. Vai ser um pouco de pintar. Não consigo pintar o chão disto. Eu vou pintar o chão disto. Vamos desativar aquilo. Não sei aquilo ainda. Quem? Eu consigo. Se não acho que isto. Não. Não cai. Não. Por que o pessoal cai? Ele não salta. Não. Fui para o outro lado. Não. E a cama? Câmara. Não! Câmara! Ah, consegui! Não cai, não cai! Não! Trepa! Trepa! Trepa!
não podes flutuar. Não sou uma aranha. Não és uma aranha. Não, está bem, não és uma aranha. Posso ficar aqui levar? Pita aquele cartaz. Não sei, muito bem. Não era azul aquilo? Oh, okay. Não. Ok. Isso que eu não fiz. O que é que eu faço aqui do cara? Oh, meu Deus, as câmaras são ridículas. Posso dar um zinha? Vamos fazer este agora. Não, aqui. Que é isso aqui? Trepa-lhe. Ah, peraí. Salta! Ah! Ah! Me contou! Quantas que soltei? Nunca sou a boa. O que aconteceu agora? Ah, que perfeito. Não está a missão, há alguns aqui. Como é que abre os espinhões? Uma cor amarelo. Não está amarelo. Um pedaço. Ok. Não. O que se passa aqui? Como é que tem aquele em cima? Ah, como é que eu vou lá por cima? Ah, passa. Não. Ah. Ok. Ah, de câmera. Não, câmera. O que é que ele embaixo? Apareceram os motas. Ah,
Jet Inkers. Mega matto. Vincons. Eu quero pegar aqui. Quero pegar aqui. Não. Não, que isso? Só um pouquinho atrás. Como é que nem todas estão? Oh, esse aqui é um.